Bom, eu não sei o nome do... Uma oitava acima. Uma oitava acima. É. Tá. Seu nome é Bruna Lauer. Bruna Lauer. Tá. Minha segunda vez aqui no canal do Chico. Olha que famosa. Bom, ô Bruna, a gente não fez roteiro, como sempre, né? Eu acho muito mais legal a gente não saber das coisas e se deslumbrar quando é a primeira vez. Eu pensei uma coisa de começar a te perguntar, né? Nós estamos aqui, ó, gente, nós estamos aqui porque ela vai lançar um livro. E como eu gosto dela, eu acho que o livro deve ser bom. É isso aí. Eu gosto dela com a atitude que ela tem diante da vida, né? Com as conversas e tal, o lugar que ela escolheu para morar. Então eu falei assim, ela só pode ter produzido um livro bacana. Eu não li ainda, né? Então nós estamos fazendo propaganda de um livro que ela escreveu e eu não li. E ela vai tentar. Mas eu vou dar pra ele. Se ele vai ler, são outros 500. Se essa pessoa que tá sempre na estrada e trabalhando, né? Mas é um livro curto, Chico. Acho que você vai dar conta. Pelo menos da introdução, né? É possível um pedacinho por dia, né? Uma oitava acima. Uma oitava acima. Mas você não é musicista que fala, né? Não, eu não sou musicista. O nome do livro, ele veio de uma terapeuta minha que me trouxe isso... esse conceito, né, que a gente... Energético, assim, talvez? A gente tem poucas questões para resolver nessa vida. Mas, até a gente conseguir resolver elas e chegar até a raiz, a gente revisita elas. Muitas vezes. Uhum. Só que normalmente não, sempre, né, quando você volta para o mesmo lugar, você já não é mais a mesma pessoa. Então você enxerga tudo de um outro ponto de vista. Ou seja, uma oitava acima. Uma oitava acima. Ah, então ela usava essa expressão e isso me conectou profundamente. Porque quando eu cheguei nela, eu já tinha vivido muitos processos. E eu sempre achava que então eu tinha resolvido. E de repente, quando eu me vi, eu estava ali vivendo de novo. Uma coisa muito parecida. Repetindo o padrão. Exatamente. Não igual, mas parecido. E aí ela me explicou, me acalmou o meu coração, me contando que eu vou voltar para esse lugar provavelmente mais algumas vezes. E para evoluir a gente precisa voltar algumas vezes. Exatamente, naquele mesmo ponto. Exatamente, a gente precisa revisitar, porque a gente sempre pode aprofundar um pouco mais e descobrir um pouco mais e se conhecer um pouco melhor para a gente evoluir nessa vida. Então, a Bruna escreveu esse livro porque ela passou por um processo, ela estava vivendo uma vida... De repente ela começou a viver uma vida, e agora eu acho que ela está vivendo uma vida. Adorei! Então, Bruna, você acha que pra gente aprender precisa sofrer mesmo? Eu acredito, assim, eu passei por várias etapas de compreensão do que significa viver, sabe? Inclusive é um pouco do que eu trago no livro, são essas reflexões que eu tive ao longo da minha trajetória. Porque... quando eu fiquei doente pela primeira vez, eu pensava exatamente isso. Eu falava, as pessoas não precisam ficar doentes para mudar de vida. Eu também penso. Mas... eu continuo acreditando nisso. Que é possível, né? Mas com a minha caminhada, eu percebi que a doença não foi um problema para mim. A doença foi uma solução. Foi a forma, uma forma muito radical... que a vida encontrou de me fazer mudar, de me fazer pensar de uma outra forma, de me fazer rever a vida que eu estava levando. E aí eu entendi que às vezes a gente ama muito as pessoas que estão próximas da gente e a gente não quer que elas sofram. E às vezes a gente fica ali tapando o sol com a peneira, tentando colocar alguma coisa para que ela não caia naquele buraco, e a gente não entende que o buraco é a porta de saída. É o lugar que a pessoa precisa se conectar para que ela possa sentir na pele, né? Ah. Então, ou seja, evitar a dor e o conflito pode não ser a melhor escolha. Com certeza. É. Eu acredito que a gente tem que viver o que a gente tem que viver. É. Eu acho que ao longo da minha caminhada eu fui percebendo que talvez, se você ouvir o que eu estou falando, você pode pensar, refletir sobre a sua vida e mudar coisas na sua vida. Talvez, se você se der a oportunidade de ler o meu livro e muitos outros livros, porque eu li muitos livros que me ajudaram, a gente amplia a nossa percepção. E às vezes a gente já consegue fazer as mudanças que precisam ser feitas na nossa vida. Mas a dor, a doença, tudo isso não é um problema. Uhum. Se você conseguir entender que essa experiência ela pode ser produtiva também, né? Que nada é inteiramente bom, nem nada é inteiramente ruim.
Então, se você conseguir manter a sua mente aberta, você pode encontrar ali caminhos, né? De você sair, de você mudar a sua rota. Você falar, não, aqui deu errado, vamos tentar outro roteiro. Você conhece aquele livro, acho que é de dois autores, acho que eles são alemães ou austríacos, A Doença como Caminho? Sim. Você leu antes ou depois ou durante? Eu li no processo de escrita do livro, inclusive. E foi muito interessante para mim a leitura desse livro, porque ele trouxe para mim, ele amarrou, né? Eu sentia muitas coisas que eu percebi que eu uso muito a arte e a literatura, a música, os filmes, para me ajudar a compreender as coisas que eu passo e que eu sinto. E esse livro foi uma forma de eu olhar e falar assim, nossa, eu não estou louca. Uhum. Essas coisas tem realmente fazem também, muito, né, sentido para mim. É. Realmente, o meu corpo estava tentando se comunicar comigo e eu não estava conseguindo entender, porque não é uma linguagem que a gente está acostumado, né? E aí eu acho que esse livro, ele é super bacana, porque ele faz você perceber que a doença, ela é uma forma... Oportunidade, né? De você... Uma chance. É, com certeza. É a última, né? Eu acredito que a vida vai te dando várias pistas. Não, mas peraí, você pode ter várias doenças, né? Não. Eu digo assim, é o recurso mais... Último, se não foi pelo amor, aí... Exatamente. Você vai indo. E muitas vezes... eu percebo, né, pela minha experiência na minha vida, que assim, você fica com uma gripe, aí depois você vai lá, você tem uma amidalite, aí depois você vai lá... Uma pneumonia. São coisas que vão evoluindo. Tá. Você não... É difícil de acontecer direto. Tem outros sinais, mas que normalmente você, às vezes, só consegue perceber quando você olha em retrospectiva. Você fala, caramba... Eu tava lá, mas nada daquilo tinha sido feito barulho suficiente pra eu parar e falar, não, não tá certo isso que eu tô fazendo aqui. Ô Bruno, nós não falamos, né? Eu acho que é importante a gente comentar, né, que você levava um tipo de vida que a doença te deu um freio. Pode falar que doença é? Eu tive uma doença meio incomum. Eu fiz uma laparoscopia para tirar um cisto no ovário e eu peguei uma infecção. E essa infecção foi parar na minha coluna lombar e a bactéria comeu o disco entre as vértebras. Então foi uma coisa muito incomum. Eu fiquei 2 meses sentindo muita dor e sem diagnóstico, porque os exames que eu fiz, eles não estavam apontando nada. E 2 meses depois, quando eu repetia um exame, eu já não tinha... um disco. E aí isso foi muito impactante em vários aspectos, porque eu estava sentindo dor e eu continuava indo trabalhar e eu continuava... Então, os sinais estavam sendo dados e você... Eu não estava ouvindo. Não. Você tomava anti-inflamatório, analgésico? Eu me entupia de remédio, de relaxante muscular. Eu tomava relaxante muscular às 8 horas da manhã e ia trabalhar. Porque você achava que era mais importante trabalhar do que olhar para si mesmo. Exatamente, porque eu não estava respeitando o meu próprio corpo que dizia para. Ele estava gritando, né? Gritando para, e eu fui insistindo em não ouvir, até um momento que eu tive uma crise de ansiedade e eu não consegui ir para o trabalho, e eu fui no meu trabalho para falar que eu precisava parar até resolver o que eu estava sentindo, porque a dor é uma coisa que deixa a gente maluco, né? Você perde o seu poder de conexão, de compreensão, de raciocínio. Então aquilo foi, tipo, até o momento que meu corpo falou um chega muito forte. E daí eu descobri o que eu tinha. E aí eu fiz uma cirurgia. Quando você parou? Quando eu parei. Quando eu parei, eu consegui repetir um exame, foi até uma proatividade minha, pedi um exame para o médico e saiu esse diagnóstico, e daí eu tive que tomar as providências. Eu fiz uma cirurgia, eu fiquei em tratamento 6 meses, tomando antibiótico na veia, com um enfermeiro vindo na minha casa todos os dias, e nesse momento eu tive tempo para refletir. Eu tive tempo para refletir o que eu estava fazendo da minha vida. Pois é, mas parece que não foi suficiente ainda, né? Não. Teve que vir mais? Eu tive que subir, mas dei mais uma volta e a doença veio me visitar mais uma vez. Tá. E aí foi um segundo processo, mas eu percebo isso. Já não era a mesma pessoa, né? 3 anos depois eu tive um câncer de mama.
Mas peraí, você, depois que você, a dor parou e tal, que você já estava mais, vamos dizer... Eu fui fazendo as mudanças. Você foi fazendo, então, você voltou a trabalhar? Uh-uh. Ah, você não voltou. Você já sacou que... Eu não voltei para aquele trabalho. Se você continuasse naquele trabalho, você ia repetir o que causou a doença. É, mas eu conto que não foi uma escolha. É, eu sinto que o meu corpo não permitia. Eu pensava em voltar para o trabalho e eu tremia. Falava, eu não tenho condições. Então era uma coisa física mesmo. É, eu acho que foi uma escolha. Foi o jeito que você achou para escolher, porque a sua mente queria, mas o corpo, pelo amor de Deus! Exatamente, né? Exatamente. Então eu falo que esse processo foi um processo de me trazer de volta para o meu corpo. De perceber os sinais do meu corpo, de perceber o que o meu corpo estava falando. E aí, só então eu consegui entender que aquilo não me servia, né? E começar a rever muitas coisas. Eu estava fazendo terapia ao mesmo tempo e num processo bem intenso. E aí eu fui falando, ok, não sei o que eu quero, mas eu sei o que eu não quero. Eu sei o que me trouxe a doença, né? Então, eu quero não repetir os mesmos erros. Legal. Eu fui mudando coisas na minha vida. Tá. E aí, veio 3 anos depois, você falou que apareceu um câncer de mama. Eu fiquei doente de novo. E aí eu sinto, eu falo que foi uma outra experiência, com certeza. E foi muito curioso, porque as pessoas me viram lidar com o câncer de uma forma diferente do que a maioria das pessoas lida. É, eu já conhecia o catéter que eu ia usar, eu já tinha feito um tratamento que durava um tempo semelhante ao tratamento que eu faria. Tiveram várias coisas que não eram... Mas como você já sabia? Não, eu não. Quando eu fui na médica, ela me contou. Aí você já foi se informar. E eu fui, e eu já tinha a experiência dessa doença anterior, coisas que eram semelhantes. Eu usei o mesmo tipo de catéter para receber a medicação. Sei. Que eu usei depois fazendo a quimioterapia. Então, muitas coisas daquelas não me assustavam. E o que, que eu pensei naquele momento? Eu falei, se eu estou ficando doente. É, a primeira vez eu não entendi nada, né? Veio a porrada, eu não sabia de onde estava vindo e eu demorei para conseguir entender, conseguir trazer sentido para essa experiência. Então, o que, que você pensou? Estou sendo injustiçada por Deus? Vou morrer? Olha, como que vai Chico, ficar meu pai e minha mãe? Então, eu senti muito essa coisa da possibilidade de morrer. Eu não achei que eu fosse morrer, mas eu senti no meu corpo o que significa estar próximo à morte. E pra mim, eu tive essa sensação, às vezes eu tento explicar, mas eu realmente acredito que não tem muito palavras, e que eu acessei um tipo de... que a minha consciência realmente fez um tuf, tá, e eu passei a enxergar outras coisas. Tá, mas então não foi terrível, quer dizer, foi difícil, mas foi bom. Foi bom. É. Eu fiquei com muita raiva, na verdade, não da vida, de mim. Das escolhas que eu tinha tomado... Então você já se responsabilizou lá atrás. Lá atrás eu olhei e falei, né, assim, eu não me ouvi muitas vezes. Tá. E daí me veio esse peso de assim, eu tô aqui com a cabeça no futuro e o futuro pode não chegar. Então naquele momento eu falei, não faz sentido, eu preciso viver o dia de hoje. Eu preciso entender. Legal. Que a vida é agora, né, não há garantias. Essa é a verdade, não temos garantias. Bom, nós estávamos no câncer de mama, né? Que você falou que encarou de uma maneira que não é que a maioria das pessoas encara. É, porque daí, depois de tudo que eu passei, eu falei assim, eu mudei a minha alimentação, eu mudei de emprego, eu fiz muitas transformações na minha vida. Eu falei, se eu estou ficando doente de novo, qual é a lição que eu tenho para aprender agora? Uhum. E mais do que qual é a lição que eu tenho para aprender, eu me abri para a experiência. Eu falei, eu tenho certeza que essa experiência é muito radical. E ela vai me trazer muito conhecimento. Eu vou aprender muito sobre mim, sobre os meus medos, sobre as minhas inseguranças, sobre os meus desejos. Então, você e as minhas já vontades. Conseguiu detectar dentro desse quadro que a maior parte das pessoas acha que é adverso, você já conseguiu detectar um positivo para você. Sim, sim. Eu sempre olhava o que que... Quais eram... Eu estava aberta para saber o que, que eu poderia... Aonde eu poderia evoluir, sabe? Dentro dessa trajetória. E rapidamente eu percebi... foi realmente muito rápido o processo de eu perceber que esse câncer... Ele me trouxe para as minhas emoções.
eu já tinha voltado pro corpo. Mas eu não prestava atenção nas minhas emoções. Eu brinco que eu tinha um delay no sentir. Eu tenho ainda. Eu sinto raiva, mas eu não explodo de raiva na hora. Eu percebo a raiva uma semana depois. Eu falo, nossa, mas o que aquela pessoa fez? Eu não gostei. Porque eu sufoquei tanto o meu sentir. E daí somatizava, né? Que eu não entendia. Eu realmente não me permitia entrar em contato. E de repente, uma doença, e um câncer em especial, eu acho que o câncer ele fala muito desse lugar, ele fala muito desse lugar do amor, ele traz, pra mim a palavra do câncer ele tá super relacionado ao amor. Vai lá. Pode continuar. A gente tá de ponta cabeça, mas tá tudo bem. Dá pra ver, né? Uhum. Voltou. E eu acho que o câncer ele tá super relacionado a essa questão do amor. De você aprender a se amar e de você aprender a receber amor e de você receber essa energia. Só que assim como isso te ensina, isso pode ser também uma armadilha quando você associa a doença à única forma de você ser amado. Ah. A única forma de você se respeitar. Quando isso vira uma muleta na sua vida. Exatamente. Né? Então eu só faço aquilo que eu quero quando eu estou doente. Eu só me permito ser cuidada quando eu estou doente. E aí eu percebi que eu tinha que trazer essas coisas para a minha vida. Que eu tinha que fazer o que eu queria, mesmo quando eu estivesse saudável. Uhum. Que eu tinha que me permitir ser amada, mesmo quando eu estivesse saudável. Que eu era digna de amor. Eu não precisava ficar doente para ser amada. Uhum. Então foi um processo, outro processo muito intenso. Mas foi muito... O câncer me trouxe... Me deu muitos presentes. O primeiro presente foi perceber que a comunicação era um caminho. Era o meu caminho. Que eu poderia usar as palavras, seja através desse vídeo, seja através da escrita. Então, o livro é para isso. O livro ele é um fruto dessa descoberta. Dessa descoberta. De entender que através das palavras eu poderia tocar as pessoas. Eu poderia fazer as pessoas... não viverem o que eu vivi, mas se aproximarem dessa experiência, né? E eu entendi, porque no começo eu achava que se eu contasse para você toda a minha história, então você poderia não repetir a minha história. Então eu queria te chacoalhar e falar, Chico, não fica doente, Chico, para de trabalhar, você trabalha demais. Peraí, isso aí quando você teve ideia de fazer o livro? Não, isso lá atrás, quando eu tive a bactéria. No começo eu achava que eu era capaz de resolver a vida de todo mundo. Contando a sua experiência. Contando a minha experiência. Então eu falava assim, eu via quais eram os buracos que eu caí e ficava tentando fazer a pessoa não cair naquele mesmo buraco. Quando veio o câncer, eu comecei, as coisas se transformaram, porque na verdade as pessoas começaram a perceber que eu estava lidando com tranquilidade, que eu estava lidando com paz de espírito, que eu estava lidando com harmonia, e daí elas queriam entender como eu conseguia lidar com tranquilidade, com tanta coisa horrível, né, que é o que a gente diz que é horrível a doença, acontecendo na minha vida. E aí eu comecei a escrever, e foi muito interessante, porque eu percebi que na verdade a minha história... Ela não é uma... Eu aprendi a contar a minha história não de um lugar egoico. Ai, olha só, eu fui lá e superei a doença. Não é sobre isso. É sobre... olha como... escuta a minha história para você se conectar com a sua. Então, para mim, acima de tudo, o meu convite não é para que as pessoas conheçam a minha história. Mas é para que através da minha história as pessoas possam olhar para as histórias delas, né? Perceber os discursos delas, olhar para as relações delas, olhar para as emoções delas. Eu acho que a minha história, ela é pano de fundo. Então, aí quando você falou de escutar os sinais, né? Que o corpo vai dando, que a vida vai dando, e que você primeiro chegou para o seu corpo e depois para as emoções, eu acho que aí tem um esqueleto da coisa, né? Mas aí, não sei, talvez no livro, como eu não li, talvez você destrinche mais um pouco e fale um pouco mais sobre esse processo e da sua aceitação do que chegou até você, do que você atraiu. Será que é isso? Sim, não? Sim, sim. Eu conto a minha história com a intenção... eu decidi escrever esse livro
Por dois motivos. Pronto, era essa a pergunta que eu devia ter feito no começo. Mas eu estou falando disso na hora certa. De repente é a hora certa. Eu decidi escrever o livro por dois motivos principais. Um motivo era porque eu queria fazer um encerramento desse ciclo todo que eu tinha vivido, que tinha começado na primeira doença e que terminou neste momento da minha vida hoje, em que eu mudei muitas coisas da minha vida. E esse livro também serviu para você, Dalma, conseguir, como a gente escreve, parece que a gente organiza diferente. Com certeza. Não assim, é só para os outros, né? Exatamente. Meu objetivo, ele era esse, assim, primeiro, amarrar a minha história, e segundo, usar a minha história para mostrar para as pessoas que o que eu vivi e esse lugar que eu cheguei, todo mundo pode chegar. Mas, ao mesmo tempo, existe um trabalho interno. Uhum. Então, eu vejo muitas vezes as pessoas chegam em mim e eu percebo que está todo mundo sofrendo. Realmente tem muito sofrimento, porque quando você começa a conversar com uma pessoa e você entra na profundidade dela, você vai descobrir que todo mundo tem medo, que todo mundo tem ansiedade, que todo mundo tem insegurança. E aí, quando você chega nesse lugar, você percebe, né, se a pessoa está ou não disposta a mudar verdadeiramente. Porque é um pacote. Se ela não começar a justificar esses medos, essas coisas... Exato, a gente consegue muito se esquivar. Então, o que eu percebo é que o caminho, ele está disponível para todas as pessoas. Mas nem todas as pessoas querem caminhar. Então, quando eu quis contar a minha história, era para dizer assim, não, eu não caí uma pedra na minha cabeça e eu iluminei, como o povo usa, né, essa expressão. Não, eu não virei Buda, eu sofri outros sofrimentos e eu vivi outras dificuldades e eu tive que lidar com as renúncias todas que eu fiz quando eu fiz algumas escolhas na minha vida. Mas... eu acho que hoje eu estou num lugar de estado de espírito muito melhor. Hoje eu me sinto... eu sinto que a minha vida tem sentido. E isso faz toda a diferença. Mas escrever o livro foi perceber que eu precisava integrar ainda coisas. A escrita do livro me fez voltar na minha história e perceber que tinham coisas que eu ainda sentia dor, que eu ainda sentia raiva, que eu ainda sentia... E talvez, eu acho que, tipo, no futuro eu ainda vá olhar para trás para essa história e ainda rever outras coisas. Acho que sempre dá pra gente olhar esse de outros... Esse caminho não tem fim, né? Gente sempre vai poder se aprofundar. Mas eu senti que ele foi um processo importante para eu falar, tá bom, essa é a primeira temporada. Vamos iniciar a segunda temporada. Legal. Pô, mas você deu um baita de um passo, né? Porque você morava numa megalópole, São Paulo, trabalhava, eu nem sei... Publicitária, em né? agência. Em agência. Eu imagino que deve ser muito estressante ali, muito né? Muito estressante. Deve ter muita competição e tal. Muito. E aí hoje você tá aqui, as suas escolhas, essas doenças, né? Uhum. Te levaram nesse lugar aqui. Essas cenas que vocês viram no começo, a gente vai botar também no fim. Pô, você conseguiu uma paz, né? Sim, eu vim buscar uma outra experiência radicalmente outra experiência. E ainda não acabou, porque a gente conversou antes, né? Ela já estava com altos projetos aqui, mas já redimensionou os projetos aqui, já modificou e tal. E eu acho que você também falou uma outra coisa, né? De que quando a gente se acomoda, parece que tem as pessoas inquietas, elas não aguentam ficar naquela coisa... que já... No morno, isso é. E eu acho fantástico isso, porque você falou que o morno, o parado, ele não é vida, porque a vida é movimento, né? Sim. Então você também não se contentou, ah, agora eu vou curtir a vida, porque eu já passei todas, superei, transcendi e tal. Não. Eu arrumei problema. Ela arrumou mais problema. e ela tinha arrumado um baita de problema. Agora ela já tá arrumando um eu tô médio. Dando a forma pro problema. Mas eu, depois de todo esse processo, eu fui, né? Na verdade, eu conheci o Jaya, que tá comigo no vídeo anterior, que a gente conversou com o Chico. E... ele vai aparecer no fim aqui, senão a gente bota uma foto dele aqui. Sim. E ele é músico e ele já morava no sítio. E aí,
logo veio a pandemia e a gente nem teve muito o tempo da escolha. A gente casou, praticamente, porque eu cheguei e levei... Quando 3 meses depois, morando junto, eu fechei meu apartamento em São Paulo e fui morar no sítio. E aí o mundo fechou. O mundo fechou e a gente ficou os dois confinados, juntinho. Assim, mal se era conhecendo. Era o teste, né? Será que esses dois combinam? A gente já estava ali na experiência máxima de uma relação. E a gente estava morando em Nazaré Paulista, num lugar delicioso, numa casa deliciosa, com uma família incrível que nos recebeu. O Jaya já morava lá, mas eu fui super recebida e eles foram incríveis com a gente. Mas era uma situação de... Pouco desafio. De pouco desafio, de muito conforto e pouco desafio. Então ali a gente é uma zona rural muito próxima à cidade. Uma cidade, né? A gente estava numa cidade do lado de Atibaia, que é uma cidade grande, né? Com muita estrutura. E aí a gente falou: não, a gente queria um cantinho de terra onde a gente pudesse comprar, construir uma casa, tudo. Daí o Chico Abelha foi na nossa casa. A gente, e aí, Chico, você que roda tanto, né? Conta pra gente. Eu nem sabia que você estava atrás disso, né? Pra gente. Não, quando ele chegou lá pra fazer o vídeo, a gente falou: vamos aproveitar, esse cara conhece tudo aí, vamos perguntar pra onde a gente deve ir. E aí ele indicou esse lugar aqui em Monteiro Lobato. E aí a gente chegou aqui e a gente viu, né, esse lugar que, por enquanto, a gente só tá alugando uma casinha, mas essa é a encrencona. Não, porque eu sempre sugiro isso, gente. Faça um estágio primeiro, faça uma temporada pra ver se é isso mesmo, exato, pra ver se o lugar é esse. Exato. E aí a gente resolveu alugar essa casa que tava disponível nesse lugar, que é um fim de linha de uma estrada. É, o fim de estrada. Perfeito, eu acho. 5 quilômetros de terra. E aí a gente resolveu alugar essa casinha e vir para esse lugar. E foi muito curioso, porque quando eu cheguei aqui, Chico, eu falava assim, deu ruim. Quer dizer, quando você falava, chegou, com a mudança? Não. Quando eu cheguei aqui para conhecer. Para conhecer? É. Porque o que aconteceu? Eu falei, é uma encrenca, mas eu quero ir. Senti... deu ruim porque eu vou ter que ir. Não vou ter opção. Entendi. Eu me senti extremamente conectada com o lugar. E eu falei, olha, eu não sei, porque racionalmente não faz sentido. Mas eu sinto que o caminho é por ali. Intuitivamente. Fazia. Foi muito forte no meu coração. A gente veio, conheceu e ficou assim, 4 horas e foi embora. E a gente não conseguia pensar em outra coisa. E aí a gente falou, não, a gente tem que voltar pra lá. E a gente voltou 15 dias depois, 20 dias depois, não sei. E aí eu tinha certeza que eu não queria mais ir embora. Eu já sentia, assim, chegar aqui já era esse calor no coração. Mas esse já é o spoiler do próximo livro, porque pra mim... Peraí, não tô falando de um, vai ter outro já? Não tô escrevendo aí. Eu tô dizendo que eu tô abrindo um outro capítulo da minha vida. Tá. Porque a chegada aqui... Eu sou publicitária, Chico. Uau. Preciso fazer... Preciso vender aqui meu... Eu esqueci. Eu tô vendendo esse meu peixe. Esse lado ela não largou ainda. Mas é que foi uma... Assim, eu senti exatamente isso. Eu falei, o que que é... um amigo meu, eu tava contando pro Chico, que um amigo meu, ele é super jovem, mas muito sábio, sabe? Assim, quando você olha, você fala assim, há uma velha num corpo de um jovem. E uma vez ele falou pra mim, ele falou, a vida quer que a gente se desenvolva. Então, se você não se desenvolver por livre e espontânea vontade, a vida vai te oferecer coisas pra que você possa se desenvolver. Oferecer... Aí você vai ouvir ou não. Quanto menos você ouvir, mais forte a vida vai falar. E aí eu coloquei isso na minha cabeça. Eu falei, cara, eu quero viver experiências. Eu não quero contar da Bruna que superou a doença. Eu quero contar da Bruna que criou coisas, que desenvolveu projetos, que fez alguma coisa e que se orgulha, sabe? Uhum. Eu me orgulho da minha trajetória anterior, mas eu gostaria de fazer coisas diferentes. E o que eu sinto é que esse lugar, ele vai permitir. Então, o plano, tem o plano PMG, que a gente vai sentindo no coração, né? O tamanho da loucura e o quanto que a gente vai entrar. Que tamanho que tá esse agora? Tá no M? Não, por enquanto tá no P, calma. Ah, tá no P? Não, esse é o P. Mas foi uma surpresa, assim, porque a gente fala, né, eu tava falando pro Chico que esse sonho de morar na roça, né, esse sonho de sair da cidade, eu percebo que esse é um sonho comum,
entre muitas pessoas que estão na cidade. Nesse né? momento, principalmente. E a pandemia, eu brinco que eu fui preparada para a pandemia pela vida, porque muitas das coisas que as pessoas refletiram durante a pandemia, eu já tinha refletido antes, por conta das minhas experiências. Mas eu percebo que a gente romantiza muito, né? Então a pessoa olha e fala assim, ah, eu quero comer a comida que eu plantei. Mas a pessoa não entende que não chove, você tem que regar. Que a grama vai subindo em cima, e se você não limpar a terra, vai matar as coisinhas que você plantou. Então, a gente tem uma ideia, né? E a prática é outra. E lá em Nazaré, era um lugar que a gente tinha mais esse conforto, né? Aqui eu tô vivendo uma experiência da natureza muito mais intensa. E vem mais, viu? Mas isso aqui ainda está amenizado. Aqui tem internet, aqui tem energia elétrica, aqui tem o carro chega aqui na porta da casa e tal. Sim, sem dúvida. A gente tem essas possibilidades, né? É. Assim, a gente percebe isso, né? O Carlinhos, nosso vizinho, não tem carro. A vida muda, né? A ter possibilidades te dão um nível de experiência. E se vocês forem construir aqui, aí que vocês vão ver a coisa da construção, porque vai ter que chegar o material. Vocês vão ter que... A mão de obra, porque a gente está longe da cidade. Então a gente percebe isso, né? Qual é o pacote? Porque muitas vezes a pessoa fala, ah, eu quero uma vida mais tranquila. Mas não entende que a vida tranquila não vai ter o shopping do lado. Que a vida tranquila não vai ter o delivery. Então, né, assim, qual é o pacote completo? O que, que vem junto da sua experiência? Durante todo esse processo, uma vez eu fiz uma aula e uma pessoa me falou uma coisa muito interessante. Ele falou, o problema não é o que você escolhe. O problema é aquilo que você abre mão. O nosso sofrimento não é falar assim, ah, eu quero morar aqui no campo. O sofrimento vem de tudo aquilo que não está incluso no pacote, né? Eu quero casar ou eu quero ser solteiro? Não dá pra gente ter as duas coisas juntas. Existem, na verdade, muitas formas de se relacionar. Mas em todas as formas de se relacionar, você vai ter coisas que você vai ter que abrir mão. A vida é polaridade. Largar não vai o velho dar pra poder gente entrar ter o novo. Tudo. E essa eu acho que esse é o famoso, uma vez me falaram também, né? Sustentar o rezo. Você pede, mas e o trabalho para fazer aquilo acontecer? E manter a sua parte, o seu né? sonho e se manter motivado e conseguir enfrentar, porque a vida é movimento. A gente não tem controle. E é isso, você chega com a sua mudança e o caminhão quebra. E leva 3 dias para você conseguir. E por sorte a natureza resolveu não chover, sendo que a previsão era de chuva. Então, uma força maior aí já estava protegendo a gente de uma experiência que poderia ter sido ainda mais intensa. Mas ou poderia ter sido muito leve e você não ia ter oportunidade de perceber muitas coisas que você percebeu quando o caminhão na quebrou. Chegada. Já cheguei. E aí, literalmente, você tem que carregar as suas coisas antigas para trazer para aqui. Exatamente. O peso disso. O peso, né? das coisas. O peso das coisas peso que a gente. O peso do nosso apego que veio aqui. E que tinha coisa da casa da sua mãe, até. Sim, né? vieram muitas coisas. Bem a gente, simbólico. A gente trouxe assim, né? Existe muito essa insegurança, né? O dia de amanhã, não, eu não vou, porque eu não sei como é que vai ser o dia de amanhã, então não vou me desfazer disso agora. E a gente passou por esse processo e falou, nossa, agora vamos. O que não for usar, vamos botar, né? Para rodar, para circular e né, como é que a gente também pode integrar aqui com essa comunidade que a gente está chegando, como a gente pode fazer com que seja bom para todo mundo, né? Tem que ser bom para a gente, tem que ser bom para quem já estava aqui também. E aí, Bruna, falamos tudo? Eu acho que a gente fez um bom apanhado, Chico. Eu também acho, foi bem objetivo, bem profundo. E aí, para quem quiser ler o livro, eu vou mas lançar... Você tirou da minha boca, eu que tenho que falar isso. Como que acha o livro? Pô, essa mulher é muito rápida no pensamento. Eu falei, mano, vamos encerrar? Deixa eu colocar um encerramento aqui. Vai, bota onde que acha. Sabe o que acontece? A gente fica muito sozinho na pandemia. Quando a gente encontra alguém,
A gente fica muito... Não, ela é sempre assim, viu? Ela é sempre... é verdade. Você é o que? É geminiana? Não? Eu sou geminiana. Geminiana, é. Eu sou geminiana. Você ficou 5 dias e eu não parei um segundo, né, Chico? Não, mas a gente tinha que conversar, gente. Tinha muito assunto. Foi legal. Foi. Mas fala aí, então. Então, o lançamento do livro é no dia 5 de maio. Mas eu tô fazendo uma pré-venda. Nós estamos em 2022, eu não sei nem porque ela falou isso. 5 de maio de 2022. Porque esse vídeo pode ficar muito depois, né? Esse lado publicitário não funcionou agora. É verdade, que é bom. Verdade. Esqueci que a internet é esse lugar que as coisas se acumulam, né? E aí eu vou deixar aqui o link para as pessoas poderem... Tá na descrição do vídeo, gente. Encomendar o livro e vai ser entregue para todo o Brasil. Então... Não, mas não vai ter virtual? Vai ter virtual também. Mas ainda não tem. É a partir do dia 5 de maio. Ah, vai de ser, 2022. Vai ser tudo junto, então? Isso. Porque, porque como o lançamento do livro físico, né? Não quero não que as pessoas leiam antes. Pode ter o virtual antes, é, né? É. Ele tá todo cheio de carinho. Você vai fazer... Dedicatória. É? Com certeza. Ah. E o seu eu pretendo entregar em mãos, espero. É engraçado, né? Agora vamos, que a gente já encerrou. Eu sempre tô com aquela sensação de que o livro físico é uma coisa em extinção, né? E o que que te levou a querer, você que é uma comunicadora, você sabe muito bem disso, né? Tem livrarias fechando e tal. O que que te levou a querer o livro impresso. Imprimir o livro? Porque além de escrever, eu adoro ler. Então você gosta do cheirinho, eu gosto do e-book, porque eu acho muito legal essa possibilidade de você querer ler e você poder ler naquele minuto. Mas o livro físico, eu acho que ele tem uma outra energia, né? Eu acho que o digital, ele é muito... Você acha que ele acessa outros planos, níveis lá dentro da gente? Ele mexe com a gente de um jeito diferente, é isso? Ele, pra mim, é quase não... É quase descartável, no sentido de que o digital... A gente produz tanto conteúdo que aquilo se perde. Você baixa ali, eu baixo mesmo, amostras de um monte de livro e aquilo eu acabo nunca nem lendo. Uhum. Eu acho que o livro físico, ele é uma presença, né? Ah. Ele tem uma força. Eu quis fazer o digital, inclusive, porque eu também tenho amigos que moram fora do Brasil e eu ficaria muito feliz, né, de possibilitar essa leitura para todas as pessoas. Mas o livro físico, eu acho que ele tem esse sabor especial e eu tive... uma amiga, a Kênia, ela fez as ilustrações. Então, o livro dentro tem 5 ilustrações. Eu acho que a impressão é muito bonita, né? A tela deixa a desejar muitas vezes, principalmente se você vai ler num Kindle da vida, que vai ser preto e branco. O Kindle então... é sempre preto e branco? Não, eu acho que tem versão colorida, mas as mais modernas. Outro dia ontem eu vi um Kindle, eu achava que Kindle era mais como um tablet maiorzinho, mas... Não, ele é pequeno. É muito pequeno, gente. Ele é pequeno. Nossa. Quase que ele cabe no bolso. Ele podia ser um pouquinho maior, eu acho. É, mas o tamanho do Kindle é esse mesmo, pequenininho? Tem algumas versões. Mas o meu, ele é mais ou menos assim. É, então é desse tamanho, né? E o menino que me mostrou... Menor do que um livro. Menor do que um livro comum. Comum, Ele me falou que agora estão fazendo os maiores, né? Poxa. Mas ele é bom porque ele é fácil, se segura numa mão só. Se segura numa mão ele só, é leve. É verdade. Então ele tem várias coisas que no fim eu acho que funcionam. E que você também usa. Eu uso, por isso que eu falei, eu quero oferecer as duas coisas. Que legal. Mas eu acho que o livro, eles não substituem. Muitas vezes eu leio o e-book e depois eu compro o livro físico. Porque eu quero consultar, sabe assim? Ah, tá. Eu quero emprestar um e-book e você não consegue emprestar, então... Não, eu mando pelo WhatsApp. Mas não é a mesma coisa, não é a mesma coisa. Eu gosto... Você não faz dedicatória, você não... Não dá. Você não faz nota de pé de página. Exato. Oh. Você até pode grifar, mas depois pra você rever as suas anotações, você não... É complexo, sabe? Eu não acho ele tão prático pra alguns tipos de leitura. Sei. Então eu quis ter as duas opções. Aprendi algumas coisas sobre livro físico. Sobre a pessoa que gosta de ler. Gente, eu acho que é isso. Então, vou pedir pro Jay aparecer aqui agora. Sim. E agradeço vocês. E agradeço você, Bruna. Chico, eu que agradeço a visita. Não, nesse foi lugar. Foi ótimo. Pra vocês, nesse eu venho. Nesse lugar que você mesmo disse pra necessário. Gente vir. Aparecerá onde? Vai aparecer aqui. Porque a gente falou de você. Falou? Falamos. Muito bem, eu espero.
Você não tava, você tava escutando tudo, filho. Mais ou menos, tá fingindo que não. É. Legal. Vem, é isso aí, Chico, gente. Você também, não? Vem você também. Não, é vocês dois agora. Ah. Eu acho que é vocês, é. Eu também? Será? É, eu acho. Nós somos então, vai, você, todos. Então você fica no... Você vê se eu tô aparecendo aí. Ah, não, é assim, né? Ah, você tem que ter o cantinho aqui, ó. Pode tá vir. Tá na frente da alegria. Viu? Tá aparecendo? Aham. Uhum. Aê! Aê! Rock na roça, roça no rock.